Olha só, olha só. Deixei tudo separadinho já, as bolachinhas, os marshmallows. As pessoas, elas pegam um pedaço de chocolate pra botar, né? Mas essa aqui já vem com o Com o chocolate. chocolate. A gente só vai botar Então, um aqui bem derretido, assim, e... é mais prático. Ah, fiz. Eu botei 2 aqui e vou testar agora. Vou botar um só Botar primeiro só. pra ver. Bastante fogo, posso mexer ele. Ó, pegou fogo no meu. Aí, ó, pego. Boto uma aqui. Ah, deixa eu apoiar. Sai. E aí, ó. Aí, ó. Opa, pra cá. Aí, ó. Ah, deixa... Que invenção. E Max?